Vocês já sentiram que vocês foram autênticas? Autênticas não, mas que vocês se jogaram demais ou falaram demais? Poderia ter segurado? Já rolou esse... Com certeza, com certeza. A gente foi um pouco além de tudo. falou mais do que deveria, eu acho, né? Em todos os momentos, em todos os julgamentos. Gente, mas não. No momento a gente esquece, sabe, que tá rodeada de câmera. Aí a gente pegou e começou a falar, porque a gente achou, pelo menos eu achei falando por mim, que era pra ser você. E mas aí eu era? Não, mas eu acho que isso, assim, obviamente que em tudo na vida, sim, e não só com vocês, mas com todo mundo que se torna, né, uma pessoa pública, tem quem ame e tem quem não goste tanto. Mas eu acho que o que fez as pessoas gostarem de você foi justamente isso. A verdade, eu olhava pra Fernanda e falava, gente, ela tá muito eu, assim. Aí eu falava, ai, meu Deus, eu quero que ela ganhe, eu quero que ela ganhe. Aí ela vinha e falava uma merda. Aí eu falava, ai, já não, Fernanda, não tá dando pra te defender. Aí Pitel tava lá e falava, não sei o que, ela lá ajudava o amiguinho, que foi ótimo, né? O amiguinho. Eu descobri isso, um beijo. Você é coach, amor. Você pode, já te deram essa dica? Ó, gente, meu curso em breve em todas as plataformas de... Mentira, tô brincando. Tô brincando. Pitel pode se tornar coach, assim, né? Como ajudar uma pessoa a não ser cancelada, a não, né, loucura, não se queimar, né? Ai, não, isso aconteceu muito, tá? Tive que responder pela atitude de um bocado de gente. Aí achei um absurdo, entendeu? Se responsabilizada, não. Jogaram tudo na cada minha um costa. Cada um que se responsabiliza pelas suas coisas. Me perguntaram sobre tudo nas entrevistas, menos sobre mim. Aí eu digo aqui. Gente. Isso? Como é que faz um negócio desse? Mas eu tô bem acostumada. Vou te falar uma coisa. Tem que ter... Loucura. Continue sendo você. Uma hora eles vão começar a saber quem você é. Em nome de Jesus. Porque eu passei por isso também. As portas vão acabando se dissipando, né? Não, e vai ficando a personalidade. Vem cá, gente. Rolou uma festa. No final de tudo, teve uma festa. E aí vocês fizeram a festa só do grupinho de vocês? Não, não. Como é que é? Teve uma festa da galera, assim, das internas. Primeiro, acho que numa boate. E aí depois, a Iaz, vamos aqui citar nomes, a Iaz criou uma Iaz outra... É Yasmin. Eu adoro apelidos, fez, gente, uma outra festa. Uma festa só dos gnomos. Só que aí nessa eu não fui ontem. Não. Yasmin já se pronunciou, tá? Ah, mentira, eu amo. Agora na TV, desmentindo fake news. Esse é o look da final. Foi, cara, o look aquele ali. Não, não foi da final? Foi da final de ontem. Da final. Não, da final que vocês foram pra festa. Não. Não, depois vocês não foram pra festa com esse look? Não. Trocou, amiga. Não pode. Né? Porque na festa vocês iam se jogar. Claro. Aí o medo de pegar aquela renda toda chiquérrima, aqueles Swarovskis todos. Não pode. Ele é mais caro que uma publi. E o Pix ainda não caiu, né? Não, ainda não. Nada. Prazos burocráticos. Não, isso aí é questão contratual. Mas voltando pra festa. Boa. Menina Yasmin, vamos voltar pro fio da meada aqui. Menina Yasmin convidou todos os participantes para a festa de ontem, tá, gente? Só foi por coincidência. Coincidência que todos os gnomos queriam ir pra festa. Por que será, né, gente? Mas todos foram convidados. Então já ficou aí uma ressalva que não tem tanto problema nesse caso. Ah, você não foi. Não, eu fiquei um pouco doente. Ah, você... A gente conversou aqui antes, a batida tá, né, tá intensa. Mas você gosta de descansar, né, Fernanda? Eu gosto de um conforto. Porque tem um meme, né, o seu famoso meme, você na cama, que passeia o Brasil todo, o mundo, né, você deitado na cama. Minha filha, eu sou dessas. Eu vou pensar, eu me pergunto, se você fosse, iria? Eu ia ficar igual a você. Porque no ruim, vou ficar aqui quietinha? Deixa esse povo aqui, aí. Eu gero menos problema, que eu consigo ter uma visão maior. As pessoas traziam todas as informações que eu precisava ali. Imagina se ela tivesse saído, a bagaceira que não tinha acontecido. Gente, tá tudo certo. Não, ficou tudo bem. Chegam, aconteceu como tinha que ser. Mas vocês ficaram conhecidas também como grandes comentaristas, né? Do Big Brother. Até nos clipes da final, só dava Fernanda e vocês, né, narrando ali os acontecimentos. Sim, as narrativas que eu achei bacana, todas, a maioria das narrativas foram minhas, assim, porque a gente tinha muita coisa. Tá, meu bem! Todas as narrativas foram minhas! Foram nossas! O que acontece? A gente ia pra... Acontecia as coisas dentro da casa. E o que é melhor do que uma boa fofoca? Fomo! Não tem aí a gente pegava e deixava na nossa caminha, bem bonita, bem garotas.
gente começava a comentar. Porque, de verdade, no meu coração, eu achava que as pessoas... Tava todo mundo fazendo isso. É. A gente tem essa sensação. Não, mas tá todo mundo comentando o que tá acontecendo. Não, tirando a galera que tava fazendo salto ornamental e danças no gramado... Oi! Sentiu alfinetada! A gente tava ali, a gente tava no nosso ambiente, como eu falei, as coisas chegam. É. O Vini também, o Vini, ele teve pouco tempo de casa, mas o Vini, ele contava tudo. Ele trazia muitas informações. O famoso que ela chamou o amiguinho de fofoqueiro, assim, de uma maneira muito carinhosa. Ele é um amor.